Maria. Eu sou Maria, Rainha dos céus e da terra. Eu os amo, meus filhos. Gostaria, agora, hoje, neste momento, de falar-lhes da noção de sacrifício, da noção de amor, da noção de sexualidade. Efetivamente, a mensagem da fonte foi transformada, de maneira consciente, de maneira deliberada, por forças que eram opostas ao desenvolvimento da verdadeira luz autêntica, da luz do regente de Orion. Essas forças falsificaram, deformaram coisas magníficas e extraordinárias que foram transmitidas pelos Aiotakodex de Moisés. Essa falsificação desviou o homem de esferas as mais sagradas. Essas esferas sagradas, efetivamente, têm por nome sacrifício, no sentido o mais nobre. A vida é sacrifício. A sexualidade, qualquer que seja o prazer, é um sacrifício e uma iniciação. O sacrifício de si, a doação de si no amor, através da sexualidade, permite tocar, apalpar, sentir essa unidade com a fonte através da doação de si, através do sacrifício de si. Através do amor do outro, dá-se a si mesmo, dá-se, abandona-se o ego, a personalidade. Essa noção de sacrifício sublime, da doação da vida, da doação de amor, foi algo mal compreendido, corrompido, cortado pela humanidade terrestre desde esse período. Meus filhos, estejam certos de que não há, na sexualidade, qualquer distorção, qualquer erro, de que ela é o ato mais sublime da doação de seu amor, a vida. Em outros espaços e em outras dimensões, a noção de sexualidade não existe. Não há o filtro do corpo, mas, entretanto, isso aparenta a sexualidade. A partir do momento em que a doação de si, a troca, a comunicação, a relacionamento e a vida é posta em relação, em coerência, em coordenação, a sexualidade nada mais é do que isso: tomar, doar, trocar, mas, antes de tudo, relacionar. Ora, a vida, em sua característica mais essencial, é uma troca. Olhem, meus filhos, os Agni Deva. Olhem as hierarquias angélicas. Olhem os Ayota Kodesh. Olhem o Bala dos Céus. Há a mesma coisa em suas rodas de vida, em todas as rodas de vida. E essas rodas de vida pedem apenas uma coisa, é trocar, penetrar, dar e receber. Efetivamente, toda essa beleza, toda essa transmissão está, há 3.500 anos, adulterada, deformada. A particularidade do ser humano sobre este planeta é a de cristalizar o que ele pensa. Vocês se tornam, realmente, o que vocês pensam, e o pensamento falso induz a um funcionamento falso. A sexualidade é um ato sagrado, assim como o Espírito Santo é uma comunhão com a fonte. E essa comunhão com a fonte é um sacrifício. Eu, efetivamente, disse sacrifício, e não dor. O modo de viver o sacrifício pode, por vezes, ser chamado dor, mas essa dor é, simplesmente, uma torção, uma distorção entre seu pensamento passado e sua consciência do presente. A partir do momento em que vocês aceitam, totalmente, seus pensamentos passados, eles se integram em vocês à luz de sua consciência nova. A partir do momento em que, em vocês, não há mais qualquer julgamento de si mesmos, do outro, naquele momento, a relação surge no sentido mais nobre, a relação é amor, o amor é relação. Religar, religar as coisas, religar os seres, religar Deus, religar a fonte, religar as fontes. Aí está o papel que deveriam ter tido os homens desde 3.500 anos. Aí está como as hierarquias que vocês poderiam chamar infernais desviaram a pureza de informação, a pureza da mensagem. Durante 47 mil anos, o homem integrou o que vocês chamam o um mundo emocional, o um mundo astral, o um mundo da dissociação, da exteriorização, da compreensão, através da exteriorização. E, hoje, vocês esqueceram, confinaram a sacralização da relação. Toda relação é sagrada, toda relação é de essência divina. Apenas o amor é que permite a relação. A relação entre dois seres é como uma relação entre um planeta e seu Sol. É um balé, um balé incessante, mas, por vezes, esse balé é falso, ele necessita de uma intervenção exterior, intervenção de um terceiro fator que virá corrigir, retificar, aparentemente do exterior, uma trajetória, uma relação falsa. Esse papel é devolvido, desde tempos imemoriais, há 350 mil anos, desde o que vocês chamam os reinos dos gigantes, ao Arcanjo Miguel. É ele que impulsiona, é ele que transforma, é ele que desembaraça, é ele que vai queimar o que deve sê-lo, a fim de permitir instaurar a relação a mais harmoniosa possível entre dois seres, entre um planeta e seu Sol, entre uma célula e seu núcleo. A vibração micaélica é a vibração específica desse sistema solar, que permite, a cada transição, restaurar a relação. Estar na relação é amar. Estar na relação pode conceber-se tanto no interior como no exterior. Estar na relação é ser si mesmo e não se pode estar em relação não sendo si mesmo. A relação falsificada pelo mental, a relação falsificada pelo julgamento não é mais uma relação, não é mais uma comunicação, e ela se torna uma afronta, uma competição, uma fonte de tensão. Meus filhos, eu sou Maria e eu os amo. Tradução para o português, Célia G. Austris 22 de janeiro de 2005.